Galera, hoje no Minecraft a gente vai ficar muito, mas muito, muito forte, mano. Simplesmente, sempre que a gente comer alguma coisa, mais forte a gente vai ficar, mano. Então, hoje eu quero virar o Cole Bodybuilder, o Cole musculoso, maravilhoso e fortão, tá ligado? Vamos fazer o teste? Olha, aqui tem maçãzinhas, eu vou pegar aqui duas maçãzinhas só pra ver meu potencial, tá bom? Vou comer a maçãzinha e... Olha, já tô com efeito de força. Caraca, deixa eu ver. Vou tentar comer mais uma, preciso ficar com fome. Mano, o negócio vai ser louco hoje. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, a cada vez que a gente come no Minecraft, mais forte a gente fica. Galera, a gente tem vários baús aqui, né, que tem praticamente um banquete, né. Como eu não sou nada assim, bobo, né, eu diria que eu não sou besta. Pera aí, não tem? Aqui, ó, tem isso aqui. Eu vou comer as maçãs douradas, né? Olha, que pilantra! Porque maçã dourada a gente pode comer sempre que a gente quiser. E, ó, eu já fiquei, parece que com mais força. Não, parece que não. Parece que ainda tô com a mesma força normal. Vem, Noah. E aí, como é que tá? Normal. Vou comer mais uma maçã aqui. Será que maçã, essa maçã não funciona? Tomara que não conte. Mano, eita, meu Deus do céu. E aí, aumentou? Força 2, força 2! Mano, minha nossa senhora, calma aí. Deixa eu testar aqui nos animais, ó. Porque eu tenho espadinha de pedra aqui. E eu acho que a espadinha de pedra eu fico muito apelão. Então vamos testar aqui, ó. Mano, já tô com força 2 no negócio, ó. Vamos dar ele. Bom! Mano, um tapinha só com a mãozinha. Que isso, Noah? Que isso? Que... Vem aqui, Noah. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui, Noah. Olha, ó. Pera aí, não sai de perto do lugar onde tem nossas comidas, não, que a gente vai precisar. Velho do céu, se a gente continuar assim, a gente vai ficar tão forte que a gente vai matar o Ender Dragon com um tapa, tá ligado? Vamos lá. Se morrer, volta ao normal, hein? Eu vou evitar comer essa daqui e vou ficar correndo, tá ligado? Porque daí eu vou comer as batatinhas aqui, tá bom? Vamos lá, galera, começar a fazer nossas coisas aqui no Mine. Aproveitando que tem uma ravina, né? A gente pode descer essa ravina aqui, ó. Tem água ali embaixo, vamos descer na aguinha. Opa, caí na aguinha aqui, caí na aguinha. Cuidado pra não morrer, senão volta ao zero. É mesmo? Aham. Gente, não me mata. Não me mata. Eu vou pegar aqui, ó, já uns airozinho assim, daquele jeito, né? Porque daí a gente já faz a nossa armadura pra não morrer. Se a gente morrer, volta tudo, velho. Carvão, alguém tem carvão aí pra trazer pra mim? Cadê vocês, galera? Eu tô indo. Eu preciso que vocês iam pra cá, gente. Pra na ravina? Isso, dentro da ravina. Pula aí dentro da ravina. Na água, de preferência, tá? Já ia me matar. Mas, aqui, mano, ó, a fome não tá passando. Eu tô sem fome, não sei por quê. Eu não tô ficando com fome. Por que será? Vou comer uma açãozinha dourada aqui daquele jeito. Deixa eu ver. Cadê você? Força 2 ainda. Aqui, ó. Carvãozinho. Força 3! Já tô com força 3. Ó, oh, mas você já tá full iron aí? É? Ah, os villagers salvaram. Então tá, beleza. Eu vou matar ele pra roubar a armadura dele. Tá com guerreiro. Olha isso. Não, não é muito pilantra, gente. Que isso. Tem madeira? Não. Pra você, não. Ah, ô louco, Rosinha. Ô louco, Rosinha. Amizade assim é que reina, tá ligado? Eu queria assim uma madeirinha pra eu não ter que subir lá em cima. Oxi. Nossa. Mano. Tirou os status dele, que manca. Quanto você tava de força, não? Você tinha força 2, não era? 4. No! Caramba, meu filho, como foi que você comeu muito, hein, ô comilão? Nossa, caramba. Passa fome, eu diria, né? Será uma pena derrubar o cu daqui, né? Não, não, parou de graça aí, né? Força 3 já no processo. Imagina ter que comer tudo de novo. Sai. Sai, mano. Noah! Parou de graça. Vem, eu vou matar você. Vem! Vem! Galera, eu tô tão forte, meus queridos, que eu acho que eu mato aqui na mãozinha, tá ligado? Olha isso! Olha isso, mano. Você tá louco, velho. Você tá louco. Tá, vou pegar aqui a madeirinha já, né? E eu acho, assim, que dá pra gente meio que tentar já ir pro fim, né? Vamos juntar o máximo de força possível e a gente vai pro fim tentar matar Ender Dragon com tapa, fechou? Fechou. Vocês são prontos? Vocês são prontos pra isso? Eu tô, óbvio. Tá, tem umas pedrinhas aí, não? Você pegou algumas pedrinhas, gente? Eu preciso que vocês me ajudem. Ninguém tá pegando nada. Ninguém com tá tapa pegando é difícil, peguei pedras. Né? Com tapa é fácil. É só a gente pegar uma espada boladona aqui da parada. Aqui, ó. Aí, só vai. Só 5. Beleza, beleza. Tá, vamos lá então, gente. O que acontece? Eu vou fazer aqui a madeirinha, a nossa craft table, daquele jeito, né? E aí a gente já faz aqui nossa primeira fornalha, né? Pra gente conseguir ficar aí com mais... Não, isso aqui eu fiz um... Ah, eu fiz um baú sem querer, galera. Minha nossa senhora. Meu Deus.
Tá, o Conan trouxe aqui umas pedrinhas e tudo mais. Vamos lá, eu preciso de uma armadura. Eu vou colocar esses 22 irons que eu tenho aqui, só pra conseguir fazer uma armadura. Pra dividir comigo, né? Não posso, né, Noah? Você não tá pegando nada lá embaixo, aí você tá de sacanagem, né? Eu dropei 7 irons aí pra você, tá, viu? Pode colocar os irons aí. Que é isso? Você dropou 7? Vai, mas você já tá aí com o peitoral e o coisa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Só vamos juntar aqui. Galera, vamos ficar forte. Vamos aqui comer, né? Mano, não tá vindo fome pra mim, velho. Nem pra mim, não sei o que tá acontecendo. Mano, o que, que você fez, meu? Você não mexeu em nenhum comando, meu ilícito. Não. Não. Deixa eu ver. Eu já tô com força 3, vamos lá. Mano, eu vou ter que comer dessas maçãs aqui mesmo, até a gente ficar, tipo, o mais forte possível. Tá aí, girando. Ó. Força 4. Mano, eu vou ter que comer tudo isso aqui. Eu vou comer dessa maçã aqui, que eu acho que é o jeito, né? E aí a gente vai ficando fortão aqui da parada. Deixa eu ver o que, que a gente tem aqui. Mais 3 airozinho. Não dá pra fazer peitoral ainda, infelizmente. Eu preciso de 7, 8. 8. Pronto, já vou fazer aqui o peitoral daquele jeito, meus queridos. Vamos que vamos. Ó, o objetivo é ficar pelo menos o Iron pra gente ir lá e ficar boladão da parada. Tô com força 5. Força 5. Posso fazer um teste em alguém? Não, em mim não. Tá bom, vai. Pode fazer, vai. Não, você vai morrer. Eu não tô com nenhuma força ainda. Não, por que não? Porque eu morri aquela hora e não tá dando fome. Mete nele. Eita! Eu tô com força 6 já, tá ligado? Aê, chega de teste, hein? Tá, vamos lá, meus queridos, vamos ficar forte. E aí a gente vai até o fim pra gente conseguir aí derrotar o Ender Dragon, mano. Olha só o que a gente tem aqui. Eu já tô com força 7, caraca, muito forte. Mano, muito forte. Vamos lá. Aí, galera, fizemos um portal pro Nether pra gente ver como é que vai ser isso, tá bom? Vamos tentar fazer acontecer a parada, tá? Então, o objetivo é a gente dar um tapa só no Ender Dragon e ele morrer. Pra quem não tá ligado, ó, eu tô aqui com o Strange, que tá quase infinito o negócio. Por quê? Porque simplesmente passou do 10, tá ligado? Quando passou do 10, não mostra mais. Então, vamos lá? Vamos se batam, estão prontos? Vai! Cuidado pra um não bater no outro. Bateu no outro, meu Deus, vida, cuidado. Tá? Oxi, veio uma vaca! A vaca veio junto, tá ligado? Tá, matei. Vamos lá, meus queridos. Cuidado com o Enderman, tá? O Enderman vai ser chatão e ele pode matar a gente. Se a gente morrer, a gente vai perder tudo. A gente vai perder tudinho. Então não olha pro Enderman, olha pra baixo, já pra não ter problema. Nó, você está encarregado de... Como que eu posso dizer? Destruir os totens. Cadê? Você tá sem bota. Aí, boa. Valeu. Tá, vou matar uns Enderman aqui, galera. Olha isso! Nossa, ai! Enderman é forte. Ai! Ele teleporta! Vem! Aqui! Eita! Corre! Oi! Vai, é agora a chance! Aê! Agora é a chance! Gente, na hora que eu tive a chance, eu morri, mano. Eu perdi toda a minha força, velho. Galera, não é possível, mano. Eu vou voltar pra esse portal aí. E vamos fazer acontecer. Que ódio desse Enderman, mano. Galera, totens destruídos. Eu tô evitando olhar pros Enderman porque eles estão loucos atrás de mim, tá ligado? Agora a parada é ver quanto de dano a gente vai dar nesse Ender Dragon, tá bom? Toma cuidado, não olha pro Enderman, não. Mano, 4 maçãzinhas pra ajudar daquele jeito. Eita, vou morrer. Come maçã. Vai, vou tentar acertar ele aqui. Vai, acerta! Olha quanto dano! Ai, eu vou morrer! Quase que eu morri! Cuidado, gente, com a maçã, eu tenho mais maçã aqui. Põe água aí embaixo! Põe água que eu consigo descer! Caraca, mano! Não é o suficiente pra matar o Enderman, mano. E minha força tá absurda ali, eu tô com absorção. Se não fosse absorção, eu teria morrido. Cadê você? Aqui em cima. Tô indo. Só colocar água embaixo. Põe aí. Aê, eita, vou tentar pular. Vai. Pulei. Bora, meus queridos. Bora que bora. Vamos lá. Volte, Ender Dragon. Tá vindo. Ai, mano, ele tá morrendo. O Enderman tá muito chato. Ele é muito forte, meus queridos. Vai, Cone. Eita, meu Deus. Ai, eu morri, mano. Ai, que raiva, velho. Mano, será que a minha força... Não, peraí, deixa eu comer uma maçãzinha só pra ver. Eu acho que a força volta quando a gente... Mano, vai ter que comer tudo de novo. Ah, mano, que ódio, velho. Que bicho chato, meu irmão. Galera, ativei o modo Deus.
Pra quem não conhece, o modo Deus é o modo onde a gente ativa os game mods pra fazer os testes, tá bom? Vamos ver, mano. Como ele me matou, ele tirou todos os meus efeitos, mano. Eu perdi tudo. Só que pra gente conseguir testar, eu vou ter que pegar essas maçãs douradas que eu peguei aqui no game mod, né? E também coloquei uma resistência na gente, porque não adianta nada, né? Sem resistência, a gente não consegue nada contra o Ender Dragon. É só a força mesmo, tá ligado? Vamos lá. Quem tá ali tentando bater nele e não tá conseguindo nada? Porque eu tô com a força. Tô fraquinho, eu perdi minha força. Força aqui, calma aí. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá então. Será o bom? Não consigo acertar. Vai. Sobe, sobe no bloco aí. Mano, nossa! Ele me jogou lá em cima, velho. Que pilantra. Que pilantra, que pilantra. Eu quero brincar também. Com sorte é minha resistência, ó. Vai. Filho da mãe, fugiu! Falta pouco. Falta pouco, meus queridos. Tá vindo, tá vindo, tá vindo. É agora, meus queridos. É agora. Bora. Aí. Vai, falta pouco. Nossa, é agora. Aê! Funciona assim, funciona assim. Funciona. É só você comer de novo que a sua força automaticamente já volta da onde parou, mano. Caraca, mano. Pô, assim fica fácil, porém exige um preparo a mais aí, tá ligado? A gente precisa ficar muito bem preparado pra dar certo o negócio, porque senão, se a gente vier assim do jeito que a gente vê, só um Ironzinho, mano, não compensa, não vai. Não vai que o negócio é louco. Mas é isso, meus queridos. Queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. Eu espero de verdade que todos vocês tenham curtido e gostado. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, tá? Se vocês quiserem, a gente pode fazer outro desafio com isso aqui. É difícil, mano, é difícil, porque se morrer, perde, tem que recuperar de novo, negócio louco, mó bagunça. Batumba, faraó, mais forte do mundo, voltará pra tumba. Valeu, valeu, e eu fui!